uma organização, eu faço isso através da ação administrativa, claro. E essa ação administrativa, ela é realizada através do processo administrativo. Vai! Vem cá. Me pegou. Safou! Gente, olha só. Mas não foi ao vivo aquela, não, cara. Tu não tava ao vivo. Cara, não faz isso, não. Cara, eu tenho 42 anos de idade, cara. O Dani tá velhinho, né? Valeu. Desculpa, gente. Esse cara é louco. É louco. Eu fiz isso com ele, mas numa gravação. O cara me faz ao vivo. Desculpe pelo palavrão, tá? Eu pensei em falar, ai, Santa Maria, ai, Jesus, mas falei um ai... Desculpa aí, ok? Bem, então a ação administrativa é realizada através do processo administrativo.